Olá, companheiras, companheiros. Meu nome é Marcelo Pablito, sou da direção do Sindicato dos Trabalhadores da USP. Estou aqui com os companheiros do movimento Nossa Classe Metroviários pela Base, na reunião do comitê contra a privatização da linha 5 do metrô, que é uma medida duríssima que o governo aqui do estado de São Paulo, Geraldo Alckmin, vem tentando fazer com os trabalhadores metroviários aqui em São Paulo. E desde aqui a gente queria mandar todo o apoio aos companheiros rodoviários de Porto Alegre, que nós acompanhamos desde aqui de São Paulo ativamente a mobilização que vocês têm feito aí. Para nós é muito importante saber que, embora a gente esteja separado por uma distância de alguns quilômetros, nós estamos unidos no mesmo objetivo, que é não permitir com que o governo e a patronal descarreguem sobre os trabalhadores a crise que o nosso país vem vivendo. Nós estamos acompanhando daqui, nós achamos um absurdo o ataque que os companheiros têm sofrido aí com a demissão de 7 companheiros da empresa Carris. E desde aqui de São Paulo, lá no Sindicato dos Trabalhadores da USP, aqui nas categorias onde a gente tem companheiros e conhece trabalhadores, nós vamos funcionar uma grande campanha para não permitir com que os companheiros tenham o seu direito de greve atacado e que o governo Sartori, assim como o governo Alckmin aqui no estado de São Paulo e o governo Dilma, descarreguem sobre as nossas costas os efeitos dessa crise. Se a crise foi criada pelos patrões e pelo governo, que seja paga por eles. Tamo junto, companheiros.